Olá, queridos filhos e filhas de fé, tudo bem? Muitas pessoas me perguntam quais plantas terem dentro de casa para ajudar a atrair harmonia e prosperidade. A samambaia é uma planta do orixá Oxóssi. Traz consigo as energias da restauração, reconstrução de energias deturpadas ou destruídas por vibrações negativas e atrai a prosperidade também. É muito interessante que a gente tenha dentro do nosso lar plantas que possam nos ajudar a ter uma vida mais próspera. Então a dica de hoje é que você tenha uma samambaia dentro de casa. Tem coisas que a gente aprende quando criança e a gente nunca esquece. E eu aprendi isso com a minha mãe. Ela sempre me orientou a importância de ter samambaias dentro de casa. Eu sou o pai Francisco Borges, meu telefone é 0 operadora 11 3255 2005. Entre em contato comigo e faça uma consulta. Abraço.